Obrigado. Thank you.
censo 2022 começou. Serão visitados mais de 75 milhões de domicílios em todo o país. Receba bem nossos recenseadores. Depois, responda corretamente. Atualize o seu cadastro. Lembre-se que para votar nas eleições de 24 de setembro é necessário ter mais de 16 anos até setembro de 2022, pertencer ao quadro social há mais de 2 anos ininterruptos. Cadastro. Atualize seu número de celular e e-mail. Thank you.
Ferreira. Thank you.
carteirinha pra gente aqui. Permanece com a carteirinha aí. Aê, sócia, sócia, levando aí mais um manto tricolor. Parabéns, parabéns, maravilha. Depois de um grande tempo juntos, perdendo diferentes as taças.
participação nas eleições é importante. Atualize o seu cadastro. Lembre-se que para votar nas eleições de 24 de setembro é necessário ter mais de 16 anos até setembro de 2022, pertencer ao partido. Thank you.
Júnior em 77, Chay. Entra 17, Rafa Silva. E número 2, Wesley.
entra 12 Lincoln. Souza, entra 7 Campas e 9 Anderson. William Oliveira.
44, Bruno Alves.
eu ia parar aqui. Isso aí é mais... É só os...